pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, estou aqui na minha casinha. Eu fiz um vídeo super especial para vocês, mas ainda não consegui editar, que eu fui na cidade que minha mãe nasceu. Assim que eu editar, eu posto. Peço desculpas já aqui no começo, para quem é inscrito aqui no canal, que não tá reclamando, que não tem vídeo. Gente, eu não tô conseguindo ainda ter tempo para gravar os vídeos e editar. Matheus estava de férias, agora que ele voltou, hoje no caso segunda-feira, que ele voltou a estudar. Então vai ficar mais tranquilo para eu conseguir gravar. E aí eu posto mais vídeos aqui para vocês. Mas vou aproveitar aqui para atualizar vocês de como tá a minha hortinha. Tá um sol super forte hoje. Amanheceu 16 graus, agora deve estar uns 25. Então é isso, deixa eu mostrar pra vocês aqui como é que tá a hortinha, que eu sei que vocês estão curiosos, quem viu os vídeos anteriores, quer saber como é que tá, o que é que desenvolveu, o que é que deu certo, o que é que não deu, né? Então bora lá que eu vou virar a câmera pra mostrar pra vocês. E desde já te peço pra se inscrever no canal, se você ainda não é inscrito, pra acompanhar aqui a nossa casa, uma casa alugada na roça. Nós vendemos o sítio lá do Amazonas e agora estamos aqui em Governador Valadares, interior de Minas Gerais. Que não é uma cidade rural, tá? Valadares é uma cidade bem grande, tem 300 mil habitantes, bem urbana, mas tem zonas rurais, tem pequenos bairros, assim, mais distantes do centro, que são bem rurais. Então, onde eu moro aqui tem bastante chácara, fazenda, e eu tô morando aqui, fez 2 meses agora que a gente tá morando aqui. Então, bora lá que eu quero atualizar vocês, pra vocês verem que tá tudo crescendo bem forte. Peraí. Ó, aqui é perto da cozinha. Aqui ainda tá brotando algumas coisas que eu comecei a colocar agora. Mas tem alho, tem manjericão, saião. Não sei se vocês conhecem isso aqui, eu conheço como saião. Ó, isso chama saião. Isso é ótimo pro pulmão e aí eu ganhei uma mudinha, plantei aqui. O alho, olha que lindo, gente. Essa folha do alho é comestível e é deliciosa. Aqui foi que eu fiz o videozinho que eu mostrei pra vocês. Gente, olha o pé de tomate. Já tá chegando a hora de amarrar ele aqui, ó. Mas tá super bonito. Vou amarrar ele aqui no pé de manga. Deu bastante tomate. Aqui o coentro, ó. Já até comi, gente, coentro. Não resisti. Aqui foi uma cebola que eu plantei, gente. Cebola de cabeça. Pra eu poder comer a cebolinha. E olha que deu super bem, ó. Aqui tem mais alho. Aqui um chuchu. Olha que lindo, gente. Ó, chuchu tá subindo aqui. Aqui é a orquídea que eu ganhei da minha vizinha. Deu super certo também. Tô muito feliz porque a terra aqui é muito boa. Aí deixa eu mostrar aqui. Ó, isso aqui é almeirão. Não sei se vocês já comeram, mas é muito gostoso. E ó, tá crescendo bem. Tá crescendo rápido aqui. Aí eu fui misturando tudo, ó, tomate, aqui, ó, uma punk, ela tá bem pequenininha ainda, mas chama erva de jabuti, é muito interessante, gente, ela é super gostosa e muito nutritiva. Aqui tem mais tomate, aqui tem macaé, que é de fazer chá, não sei se vocês sabem, se vocês conhecem, mas é ótimo pro estômago. E aí eu ganhei uma mudinha, e ela tá linda aqui também, ó. Essa aqui é a primeira parte, que eu fiz outro canteiro ali. Esse aqui, a Major Gomes, olha. Ficou super bonita também, já comi também. Gente, aqui tem barulho de cachorro. Se eu parar de gravar por causa do barulho, aí eu não vou gravar. Aqui, olha, o Matheus colocou uns grãozinhos de feijão, que eu falei pra ele testar se dava certo. E brotou bem, tá vendo? Então acho que depois a gente pode fazer um canteirinho aqui, plantar um feijãozinho. Aqui tem mais tomate. Lembrando que a gente ama tomate, os meninos comem muito. Eles vêm direto no pé e pegam lá na minha mãe. E tá com florzinha, ó. Que coisa mais linda, gente. Ó. E tá super bonito, sabe? As folhas estão bem viçosas. Aí vamos andando. Aqui tem mais tomate. Aqui... essa muda é banana pacovã, que eu trouxe lá do sítio, lá do nosso sítio. E agora, tipo um mês e meio depois, que brotou. A outra coisa que tem bastante aqui no nosso terreno, né? Aqui no meu quintal, é serralho, que eu já comi também, ó. Tem bastante serralho, ó, muita.
Isso aqui eu ganhei muda, que é capim santo, capim limão. Muito bom, você faz um chá e depois faz um suco com ele. Uma delícia. Vamos lá. Ai, gente, isso aqui. Tem um tomate aqui, mas aqui no cantinho, isso. Eu trouxe lá do Caparaó, porque eu fui lá. E diz que é um chá muito bom. Chama Palma, parece. Depois eu vou lembrar, que eu lembro que eu gravei o homem falando o nome. Mas eu achei que não ia brotar e brotou. E esse aqui é uma árvore que eu ganhei, uma plantinha também, é medicinal, chama Pariri. E ó, começou a brotar. Eu achei que não ia brotar. Tanto que eu achei que isso aqui tava morto, eu coloquei esse aqui junto, tá vendo? Aí agora eu vou ver se eu consigo tirar e separar isso aqui, o tomate e tal, os três. Mas ó, como eu falei pra vocês, olha o tanto de serralha que tem. Tem muita, muita, muita serralha. Tudo aqui, o quintal. Almeirão roxo também tem um monte. Olha aqui. Vai nascendo aqui. E aí o que eu tô fazendo? Tô pegando alguns e colocando no canteiro, né? Pra crescer melhor. Aqui um pezinho aqui de limão. Começando a brotar também, ó. É muito legal, né? Ver as coisas desenvolvendo. Meu pai me deu uma banana nanica. Essa aqui é a banana nanica. E aquela ali, eu acho que é a banana três quinas. É um desses dois, tá? Essa aqui, eu acho que é a três quinas. E essa é a nanica. Aí vai ficar aqui, ó, nesse pedaço do quintal. Vai ficar bastante banana. Quando elas se desenvolverem, vai ficar um meio aqui com bastante banana. Como é pertinho da casa, eu vou cuidar bem pra não dar bicho, né? Aqui também trouxe de Manacapuru. Essa foi a minha vizinha de lá que deu. Muito querida, dona Leide. Ela me deu essa banana pra covan e ela tá se desenvolvendo super bem, gente. Então, como aqui chove menos, eu acho que daqui a um ano, mais ou menos, a gente vai ter banana pra covan pra comer. Trouxe a gatinha que adotou a gente. Vamos ver. Aqui, a nossa hortinha. Ó, eu dei uma limpada aqui ontem, tava com bastante mato, porque caiu uma chuva aqui esses dias, então deu muito matinho desses matinhos assim. Eu queria até mostrar pra vocês, porque eu acho que isso aqui é comestível, mas eu não conheço. Olha, tá vendo? Ó, vou mostrar de mais de perto, se alguém souber o nome disso, porque eu provei, mesmo sem saber se pode comer, eu provei. E ela é bem picantezinha. E aqui, ó, que eu ganhei mudinha de mastruz. E, gente, tá brotando. Fiquei muito feliz, porque eu amo isso aqui. Isso aqui é vermífugo. Também é muito bom pra doenças, gripe, pulmão, essas coisas. Então, gostei muito que eu ganhei essa mudinha. Eu já fiz um chá com as folhas, né? E plantei o galinho. Aqui tem outra cebola. Eu acho que vou comprar mais cebola de cabeça e plantar, gente. Aqui tá R$2 o quilo da cebola, bem baratinho. Mas a gente sabe que comprar no supermercado provavelmente vai ter agrotóxico e tudo mais. Aí vamos lá, nesse outro, ó, tá na frente da casa, o outro canteiro é lá atrás. Aí fiz um aqui na frente, perto do romã, tá vendo? O romã tá rebrotando, ele tava seco, morrendo, ele tá rebrotando por causa do nutriente da terra. Aí que também tem tomate, tem almeirão, tem melissa e aqui manjericão, gente, comprei no supermercado. E coloquei os galinhos aqui. Olha que coisa mais linda que tá, gente. Tá muito bonito. Ó, ali tem mais couve também e tomate. Pessoal, já estamos no outro dia aqui, porque ontem, quando eu tava gravando pra vocês, o pessoal veio vacinar os cachorros, aplicar a vacina da raiva. E aí, tava muito barulho, achei melhor parar de gravar. Enfim, vou mostrar pra vocês o restinho das coisas que tem aqui no quintal, que eu tava mostrando ontem. Pra vocês terem uma noção de como é que tá, né? Ó, então um dia lindão. Solzão. Ó, só vai estar uns nuvenzinhos lá longe. Aqui tem um monte de terra que eu ganhei, ó. Da minha vizinha, tô usando. Ainda não tive tempo pra fazer o resto, mas eu quero preencher os canteiros. Aqui eu trouxe de Manaus, ó. É um tipo de batata que tem a folha roxa. Depois eu vou limpar. Olha o tanto de serralha, gente, que nasce, ó. Tô limpando mais é com a mão pra ter cuidado de que, sabe, tipo assim, puxar, ó, e vir com a raiz, que é melhor do que capinando. Ó. Aqui tem um coentro, que sabe Deus como que nasceu aqui. Acho que o Matheus colocou uma sementinha aqui. E aqui batata, que eu também trouxe de lá, ó.
lá do sítio. Trouxe umas raminhas pra plantar aqui. E aí depois eu vou... Aqui pega sol, tá, gente? Determinada hora do dia pega sol aqui. E aqui, ó, tem um pezinho de giló. Tá vendo? Ganhei da minha vizinha. Já nasceu essas três folhas novas aqui. Aí ali tem taioba. Aqui tem bertalha. Isso aqui é a semente da bertalha, ó. Bertalha é uma punk, bem gostosa, ó. Aí eu ganhei uns galinhos e tá brotando aqui também. Ela vai tomar conta aqui. Ali tem um galinho de Ora-pro-Nóbis. Essa aqui é uma flor que chama Juliana. Trouxe da casa que a minha mãe morava quando ela era criança. E ela falou que lembrava muito dessa flor na casa dela. Aí eu trouxe uma pra plantar aqui. Isso aqui é caninha de macaco, que tá brotando. Trouxe lá do sítio também, agora que tá brotando. Que é hibisco. Deixa eu ver mais. Aqui tem Ora-pro-Nóbis, esses dois. A roseira rebrotou, cortei bastante dela. E aí tá brotando, ó. Olha como é bonita. Linda, né, gente? Muito bonita. Aqui tem dois hibiscos, um aqui e outro ali. Ainda falta limpar bastante, gente, que isso é tudo tiririca, tem a raiz bem profunda. Aqui os abacaxis, ó, que eu trouxe lá do sítio. Tô começando a dar folhinha nova. Ali também tem mais um. Vamos ver. Aqui é a macaxeira que eu plantei, que a vizinha me deu. Não plantei muitas, né? Plantei só seis pés, mas tá bom. Depois eu vou plantando mais, ó. Aqui é um pezinho. Eu acho que é limão. Não tenho certeza, mas acho que é limão. Aqui também tem outro. Acho que é laranja esse. Eu não conheço, só de olhar a folha. Aqui onde eu fiz o jardinzinho ainda não começou a desenvolver muito. Eu acho que vou plantar bastante flor aqui. E aqui nesse canteiro, gente, eu semeei muita flor. Flor de sol pleno. Pra ver se elas brotam, pra ficar bem floridinho aqui. Mas tá bem melhor já, gente. Bem mais verde do que tava, né? Do que quando a gente chegou aqui. Aos poucos vai melhorando. Aí nesse matinho aqui, ó. Tá cheio de serralha, tá vendo? Um aqui, um ali, outro ali. Tem trevinho. Pra quem não sabe, também pode comer. Trevo é punk, bem azedinho, bem gostosinho. Pode comer cru. E a serralha come refogada. Aqui tem um pé de pitanga. Já tá com brotinho. Ó. Vamos ver. Aqui uma banana. Daquela que dá um negocinho rosa, assim. Banana de jardim. Aqui tem outra. Vai ficar bem bonitinho quando eles brotarem. E aqui a aroeira. Da pimenta rosa. Ó. Tá com brotinho. Olha, gente, que bonitinho. Tá com folhinha nova. É isso. Aí mais capim-limão. E as bichinhas estão aqui, ó. Aqui já tá no outro dia. Todo dia eu água, gente. Porque é bem seco. Mas é isso, ó. Tá brotando bem as coisas. Tá ficando bem legal. Se vocês conseguirem perceber, aqui tem uma linha. Ó. Aqui tem outra linha. A minha ideia é ter, tipo, quando crescer, ficar parecendo uma pequena agrofloresta, né? Que a gente vai misturando as espécies e vai crescendo as coisas. Uma vai ajudando a outra aí a crescer. Gente, olha, o que deu mais objetivo era mais mostrar pra vocês como é que tá aqui, o que eu já fiz, como é que tá, o que, já cresceu. Prometi pra vocês que vai ter receita e vai ter. A gente tá terminando de organizar as coisas, tem dois meses que a gente tá aqui. Mas assim, tem bastante trabalho, tem as crianças, então a gente tá fazendo as coisas aos poucos. A gente vai viajar agora, espero quando voltar pintar esse muro e terminar de pintar a casa. Vai ficar bem legal, acho que vai dar um tchan, assim, vai mudar bastante. Mas eu quero agradecer a vocês, as mensagens que vocês estão mandando, tá tudo bem com a gente. Quem tá mandando mensagem lá no Instagram, preocupado que não tem vídeo, tá tudo bem, gente, a gente só não tá tendo tempo. Antes, quando a gente tava no Amazonas, eu gravava e eu já editava, né? E aqui não, aqui eu tô gravando e editando, porque eu já tá com bastante trabalho, e graças a Deus que tá com bastante trabalho, né? A gente tá se planejando pra fazer outra viagem só no final do ano agora. Mas a gente vai pra Curitiba pra passear, passar um tempo lá.
Mas enquanto a gente estiver aqui, a gente vai estar cuidando da casa, mostrando para vocês. Eu tô com várias receitas anotadas para fazer para vocês. E espero também terminar o vídeo que eu comecei a gravar com a minha mãe sobre a história dela. Acho que amanhã eu vou conseguir fazer isso. Amanhã de manhã eu vou tentar gravar. E aí eu faço a edição do vídeo e posto para vocês, tá bom? Mas a expectativa que eu tenho, assim, que vai ter mais ou menos um vídeo por semana, por enquanto. Até eu me adaptar à rotina nova aqui e também conseguir gravar. Porque para gravar, gente, eu preciso ter uma estrutura, assim, ter um pouco de silêncio. Tá tudo organizadinho para conseguir gravar, né? Gravar receita e conversar com vocês. Porque se não tiver com silêncio, eu não consigo conversar. E aí fica ruim, né? Ficar colocando vídeo só com música, com música, com música. Eu já não gosto tanto. Eu gosto mais é de falar mesmo com vocês. E eu aceito sugestões de vídeos. Podem colocar aqui. Tô pensando em fazer umas receitas com punk também. Para vocês verem que dá para comer, que é possível e que é gostoso. Tá bom? Beijão, fiquei com Deus. Um abraço para todo mundo aí que tá mandando mensagem. E até o próximo vídeo aqui do canal. Se você ainda não se inscreveu, se inscreva aqui, que faz muita diferença pro meu trabalho, tá bom? Beijão e até mais.